uso de jogos como ferramenta no combate de doenças na terceira idade. Uma doação que auxilia na luta contra o câncer. Casa de apoio que ajuda usuários de drogas a voltarem para a sociedade. E na nossa entrevista de estúdio, vamos falar sobre os projetos sociais da Polícia Militar. Começa agora o Lente Aberta. O câncer de mama é o câncer que mais atinge as mulheres no Brasil. Para 2019, foi estimado 60 mil novos casos. O repórter Caio Canduz vai mostrar que o enfrentamento do câncer pode ir além de remédios e sessões de quimioterapia. Uma dose extra de amor e autoestima também faz a diferença. Há 3 anos, Maria José decidiu criar um projeto dentro do salão de beleza dela, para ajudar mulheres que estavam passando por tratamento contra o câncer. Eu raspei algumas cabeças de meninas que estavam fazendo tratamento quimioterápico, foi muito triste para elas, e através disso eu quis fazer um Outubro Rosa, que foi em 2016, e que se estendeu até hoje. Zezé, como é conhecida, já confeccionou mais de 250 perucas. Como forma de carinho, ela fez este mural, que representa todas as mulheres que fizeram parte do projeto. Quando a menina descobre que ela está com câncer, é um buraco que aparece na vida dela. Porém, ela levanta a cabeça e tem certeza que com o tratamento ela vai ficar curada. Aí depois, quando começam a cair todos os cabelos, é gritante o câncer nela. Onde ela olha e todas as pessoas olham para ela, então é gritante. E a peruca é como se fosse uma luz no final do túnel. Ela se sente mulher novamente, ela se sente segura para conseguir ir adiante e vencer esse tratamento. De acordo com o Instituto Nacional do Câncer, em 2018 foram registrados cerca de 600 mil novos casos da doença. Deste número, 48% são mulheres e a maior incidência é a do câncer de mama. Vanessa foi uma das mulheres beneficiadas com o projeto da Zezé. Ela ganhou uma peruca e conta que o presente tem ajudado muito no tratamento contra o câncer de mama. A autoestima dela agora é outra. Quando você sai na rua careca, já te olha de outro jeito, né? Já diz assim, ah, aquela menina ali tem câncer. A sociedade, ela tem um pouco de preconceito, né? E você de peruca já te olha como uma pessoa normal. Eu me senti super à vontade porque minha autoestima levantou, né? Para mim foi ótimo. Todas as perucas são oferecidas gratuitamente no Salão da Zezé. Voluntárias também podem fazer doações de cabelo para ajudar a cabeleireira a aumentar a produção e poder alcançar cada vez mais mulheres. Eu recebo os cabelos, esses cabelos são pesados, valorados, e eu tenho alguns voluntários, alguns que costuram as tiras, é costurado 10 metros de tira de cabelo. E eu tenho uma voluntária que pega essa tira e confecciona a peruca nas toquinhas. A doação de cabelo pode ser feita durante todo o ano? Deve. Tem gente que acha que Outubro Rosa resolve a vida das pessoas. Não. De janeiro a janeiro. Todos os dias. É um projeto muito bonito, né? Porque nem aqui em Ribeirão, se for ver, ela é a única pessoa que doa cabelo sem nenhum custo, né? E para mim, ela é uma pessoa com um coração muito grande. Ajudar outras pessoas é muito raro, né? Bacana, né, Andriele? E se você que nos assiste quiser colaborar e fazer uma doação, pode entrar em contato com a Maria José. É isso mesmo, Thales. Qualquer dúvida pode ser tirada pessoalmente no salão ou através do telefone. O número aparece aí na sua tela. E falando em saúde, você sabia que jogos de tabuleiro ou eletrônicos ajudam a melhorar o sistema neurológico de idosos? É verdade, tá? Esses jogos, eles estimulam a manutenção da capacidade cognitiva na terceira idade e têm sido muito utilizados em tratamento contra o Alzheimer e o mal de Parkinson. Seu Wagner aprendeu a usar o computador agora. Ele navega nas redes sociais e até decidiu escrever uma carta para o Papai Noel. Escrevi aqui eu mesmo. Ajuda dela, que eu não sabia localizar. Aí ela localizou para mim e eu fiz. Às vezes uma brincadeira pode dar certo. Todo idoso vira criança. Além do computador, nesse lar de idosos em Ribeirão Preto, moradores têm acesso a vários tipos de jogos. Mas o preferido do seu Wilson é o dominó. Ele conta com orgulho que é o campeão no jogo. Dominó tem um jogo, pra você saber manejar ela, né? pegar as pedras, passar a mão 5 dedos, trazer elas, né? Mas dominó eu gosto de jogar. Em diversos lugares eu já fui campeão, já. Aqui eles falam que sou eu campeão, aqui mais não. São quase 90 idosos que vivem hoje aqui e o contato entre eles e os jogos ficaram ainda mais fortes por causa do trabalho dessa terapeuta. Quando eu vim para cá, eu percebi que eles precisavam de uma interação com o outro, porque eles sentavam um do lado do outro e não conversavam, né, um com o outro. O primeiro jogo que eu trouxe, que eles me pediram, foi o do dominó, que o dominó eles conseguem ter a concentração, o raciocínio lógico, a cooperação de ajudar um ou outro, e também que era o meu objetivo, era mais interação com eles, que é a socialização junto com isso. Então, isso virou uma atividade aqui na grade, toda quinta-feira de manhã a gente senta nessa mesa, nas demais mesas, para jogar o dominó. Na Califórnia, nos Estados Unidos, pesquisadores e médicos apostam nos jogos eletrônicos e de tabuleiros para melhorar a atenção e a memória dos idosos, principalmente no tratamento do Alzheimer e mal de Parkinson. As pesquisas apontam que os jogos estimulam a memória e a aprendizagem. Eles facilitam o registro de novas informações e melhoram o desempenho, principalmente na terceira idade. A dona Maria já sentiu a diferença. Ajuda a me aliviar um pouco. Ficar muito parado, a gente fica meio cansado, então dá uma força na memória. Uma delícia jogar. Eu vim aprender aqui, dá mais força para vencer a batalha. Segundo a terapeuta, as limitações que a idade traz e que em alguns casos são acompanhadas de doenças, são deixadas de lado quando os jogos começam. Essas doenças trazem muito isolamento. São os grupinhos que foram feitos aqui com o dominó, com a dama, com palavras cruzadas, aumentou essa socialização, porque tanto o Parkinson e o Alzheimer traz a limitação, né? Eles se isolam porque eles não conseguem, eles não têm diálogo. Então, através dos jogos, tá concentrado numa atividade, eles conseguem novamente fazer essa interação entre si com eles. Passa as horas que você nem vê as horas passar. Aqui tudo divertimento nosso, é uma beleza. No próximo bloco você vai conhecer uma casa de apoio que está mudando a vida de dependentes químicos em Ribeirão Preto. E na nossa entrevista de estúdio você vai ver também iniciativas da Polícia Militar que vão além do policiamento e do patrulhamento ostensivo. A gente vai para um rápido intervalo e voltamos daqui a pouco. A UNAERP recebeu o selo de instituição socialmente responsável da Associação Brasileira de Mantenedoras de Ensino Superior. O prêmio comprova a participação da universidade na 15ª campanha de responsabilidade social do ensino superior particular. O selo reconhece o comprometimento da UNAERP com a educação e a sociedade através de atividades que comprovam o bem-estar. A UNAERP participa do Dia da Responsabilidade Social desde sua primeira edição, em 2015. Com a participação de colaboradores, professores, alunos e familiares. O dever de se preocupar e zelar pela sociedade é também responsabilidade das instituições de segurança pública. A Polícia Militar de Ribeirão Preto desenvolve projetos para melhorar a qualidade de vida do morador da cidade. Esse é o tema da nossa entrevista de estúdio com a repórter Letícia Pani. Olá, estamos aqui com o capitão de Ribeirão Preto, José Braz, para conversarmos sobre projetos sociais que a polícia realiza em Ribeirão Preto. Muito obrigada pela presença. Quais são os projetos que a polícia realiza? Boa noite, Pani. Boa noite. Aqui na cidade de Ribeirão Preto, a polícia desenvolve o projeto Proerd nas escolas, com o 5º ano, projeto Tatame Amigo, onde as crianças de 8 a 12 anos têm aula de judô na base da Polícia Militar, Adestrador Mirim, que é feita no canil da Polícia Militar, e o USP Música Criança. Certo. Em quais comunidades esses projetos atuam? Na verdade, o Tatame Amigo é na região da Vila Virgínia, Parque Ribeirão Preto, a área sudoeste, mas está aberta para toda Ribeirão Preto. Nós percebemos que o que facilita o acesso a esse tipo de programa é a pessoa morar perto de onde o programa é desenvolvido. Entendi. E por que, na sua opinião, é importante trazer esses tipos de projeto para a comunidade? Lembrando também, na pergunta anterior, outros projetos, o USP Música Criança é concentrado mais na área oeste. Temos na Vila Lobato, no bairro Jamil Semicuri, na Vila Tibério e também no Paulo Gomes Romeu. Certo. E qual é a próxima pergunta? É a importância desses projetos. A importância dos projetos que tanto para a criança, uma criança aprendeu esporte, a criança aprendeu uma arte, além de desenvolver a criança, e geralmente esses projetos são em áreas de maior vulnerabilidade, uhum. Nós trazemos os pais para dentro do quartel. Uhum. E os pais passam a conhecer o trabalho da Polícia Militar. E hoje em dia nós trabalhamos no quê? Na prevenção. Certo. Nós acreditamos, a Polícia Militar acredita que a prevenção é o caminho. Entendi. Então, através de outros programas sociais, que é o Vizinhança Solidária, uhum. nós trazemos as pessoas para dentro do quartel, nós informamos as pessoas com dicas de segurança, uhum. informamos como que funciona o COPOM. Então, todos esses projetos voltados para a sociedade acabam impactando na prevenção de crimes. Certo. E quais são os critérios utilizados na escolha dos projetos e das comunidades? Geralmente, na área de maior vulnerabilidade. Entendi. Só que nós temos a diferença de programa, né? Uhum. Programa já é o programa da Polícia Militar. No caso, é o Proerd, que já é no estado todo. Uhum. A ecoterapia, que já é onde tem cavalaria, que funciona no estado todo. Agora, os projetos geralmente são iniciativas dos próprios quartéis, das próprias bases, uhum. ou do comandante, ou do policial. A exemplo do projeto Tatame Amigo, uhum. que é lá na 3ª companhia. Nós conseguimos o tatame por doação. Uhum. Um policial, no horário de folga, é voluntário para ensinar judô para criança de 8 a 12 anos. E conseguimos parceria com alunos da USP, que tem um projeto na USP que chama Caça Talentos, uhum. onde alunos da Escola de Educação Física da USP, bolsistas, também dão aula de judô dentro da companhia. Então, geralmente, surge das iniciativas dos próprios policiais. Entendi. Só que aí nasce o projeto. Aí o projeto pode virar um programa. Entendi. Que é o que vai acontecer com o USP Música Criança. Uma iniciativa que nasceu lá no Pico do Mirante, uhum. num centro lá, num centro social, onde o Consegue Oeste, com voluntários e voluntários, em parceria com a USP, batendo de porta em porta, chamaram crianças para ter aula de música. Uhum. O projeto existe há mais de 4 anos, e agora nós vamos tentar trazer para a base da 3ª companhia, estamos tentando firmar um convênio nível estadual, entre USP e Polícia Militar, uhum. e o projeto pode passar a ser um programa válido para o estado todo. Entendi, que bom, né? E quais os resultados que você vê nas crianças e nas famílias? O resultado é surpreendente. Quando iniciou o Tatame Amigo na 3ª companhia, nas primeiras reuniões, as crianças chegaram lá no tatame, tinha criança que não queria ir embora. Uhum. E nós sabemos, ali nós temos crianças do Parque Ribeirão Preto, nós temos crianças do Jardim Progresso, do Branca Salles, uhum. e nós sabemos que se não tivesse esse projeto ali na base da Polícia Militar, eles não teriam contato com uma arte marcial. Uhum. Então, as crianças passam a acreditar mais na Polícia Militar, alguns já querem ser policiais militares, uhum. os pais passam a conviver na companhia. Eu saí da companhia agora, os pais estavam lá, que as aulas são de terças e quintas, uhum. né? E as crianças tendo aula de judô. E com Vizinhança Solidária, que também é um programa, nós temos o quê? A união dos moradores, porque hoje, como que eu vejo a segurança pública? Um dos maiores problemas da falta de segurança, na verdade dois, os primeiros, é a indiferença uhum. e o foco na repressão. Então, quando você tem projeto social, a primeira coisa que se afasta é a indiferença. Porque o vizinho passa a conhecer outro vizinho, passa a conversar com outro vizinho, às vezes leva o seu filho em conjunto com outro vizinho. Então, da união já se afasta a indiferença. Uhum. E quando eles retornam para os seus bairros, tem um exemplo no bairro agora, no Jardim Residencial Emir Garcia, uma área lá em comum que em 2013 era um lixão, hoje os próprios moradores conseguiram revitalizar a área e a inauguração vai ser domingo agora. Entendi. A praça vai chamar a Eniale, uhum. que é uma tutora que acabou falecendo, e tudo isso surgiu de um projeto social. Uhum. Então, quando você afasta a indiferença e foca na prevenção, é o resultado dos projetos sociais. certo. Muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço. Voltamos para o estúdio. Muito legal essa integração toda da polícia com os moradores, né, Thales? E se você aí de casa tiver interesse, pode procurar a base da Polícia Militar mais próxima da sua casa para tirar todas as dúvidas sobre os projetos que são desenvolvidos aí no seu bairro. Mesmo com tantos projetos sociais, viver em situação de rua ainda é uma realidade que atinge milhões de brasileiros. Além da exposição à criminalidade, é nas ruas que estas pessoas têm um contato mais forte com o mundo das drogas. Uma pesquisa do Escritório das Nações Unidas apontou que o número de usuários de drogas aumentou 30% em relação a 2009. Procurar tratamento é o primeiro passo para se livrar do vício, mas também é preciso ajuda para se reinserir na sociedade. Há 5 anos, uma ONG de Ribeirão Preto criou um trabalho de reinserção social para dependentes químicos. A iniciativa envolve desde o oferecimento de comida até a conquista de um novo emprego. Estevão perdeu a casa e também a família. Saiu da cidade onde vivia e veio morar nas ruas de Ribeirão Preto. Tudo isso por causa das drogas. Minha vida era muito boa antes de conhecer as drogas, né? Eu comecei a usar droga na fase de uns 18, 19 anos, né? Aí depois eu comecei a usar uns 2 anos, cocaína. Aí veio o crack, né? Aí, vixe, aí virou um inferno a minha vida. Ficava 3 dias fora de casa, chegava brabo em casa, quebrava a porta da casa. Fabiano entrou para o mundo das drogas quando tinha apenas 14 anos. Depois disso, conheceu o crime e ficou preso por 15 anos. Faz 5 meses que Fabiano descobriu que podia viver de maneira diferente, sem o vício. Fiquei 3 meses e pouco lá internado na clínica lá. Mas já vai para 5 meses que eu tô limpo, sem usar nada, sabe? E hoje eu começo a enxergar as coisas com mais clareza, sabe? Porque quando a gente está no efeito da droga assim, é difícil da gente enxergar as coisas assim com mais clareza, sabe? Porque na realidade mesmo a droga te tampa totalmente a sua visão, sabe? Segundo a Fundação Oswaldo Cruz, pelo menos 10% dos brasileiros relatam já ter utilizado algum tipo de droga ilícita. Em termos de consumo, a maconha é a droga mais utilizada, ficando atrás somente do álcool. A questão da saúde mental, a gente está muito preocupado. Segundo essa especialista, o uso de substâncias ilícitas ou lícitas a longo prazo é mais agressivo do que a própria dependência, causando danos grandes e muitas vezes irreversíveis. O uso, dependendo da droga, a longo prazo, realmente provoca danos cerebrais gravíssimos, né? Diminui o nível de inteligência, né, a questão cognitiva rebaixada, são pessoas que acabam tendo um prejuízo social, né, e às vezes até com surtos psicóticos, às vezes irreversíveis. Depois que conseguiu abandonar o vício das drogas, Ricardo decidiu que ia ajudar outras pessoas. Há 5 anos, ele criou uma casa-apoio. O projeto Mudando Vidas fica em Ribeirão Preto e auxilia na reabilitação e reinserção social, oferecendo moradia e emprego. A ideia surgiu em 2014, quando eu fiz uma internação por conta do uso e abuso de álcool e drogas. E ficando internado numa comunidade terapêutica por 6 meses, eu percebi que lá mesmo tinha muitos acolhidos que ficavam fazendo tratamento e saíam. Então, entravam e saíam por recaídas. E aí, lá dentro, eu comecei a pensar em trabalhar com esse tipo de políticas públicas e tentar entender o problema dessas pessoas que estavam recaídas. Foi aí que surgiu a ideia de fundar a Casa Apoio, ajudar essas pessoas que terminam o tratamento e não têm para onde ir. Existem diversas formas de ajudar essa parcela da população. Porém, o pedido de ajuda é muito importante. O necessário é você, primeiro, conhecer esse indivíduo. Paralelamente a isso, é feita uma avaliação, né, por um psiquiatra, junto com um psicólogo, para verificar a necessidade do uso de uma medicação, né, ou não, para poder ajudar esse dependente à retirada dessa substância. E isso é um processo que é muito longo. Estevão e Fabiano hoje trabalham como pedreiros e já conseguem planejar o que pretendem no futuro. Esse dinheiro que eu estou juntando é para mim dar entrada numa casinha, sabe? Meu plano hoje é trabalhar, sabe? Ter uma família, sabe? Viver minha vida digna, sabe? Suando do meu suor, sabe? Ter minha casa também, que é o sonho de todo mundo. O Lente Aberta termina por aqui. Te vejo no próximo programa. Até lá! Tchau!